para vocês de casa. Olha que ideia bacana, sonho de qualquer pai. A gente está aqui nesse home, nesse cinema, e a gente tem umas portonas aqui que a gente já consegue monitorar toda a garotada e ficar todo mundo junto e integrado. Para essa brinquedoteca, nós trouxemos o mundo Disney e valorizamos os personagens Minnie e Mickey, representando a princesa e o príncipe dessa casa. E olha que painel lindo com esse grande orelhão do Mickey. Aqui a gente tem uns puffs bem despojados, que até os adultos curtem muito, que dá pra gente assistir TV. Ali nós trabalhamos com alguns nichos, que eles têm os brinquedos e os livros que eles podem estar usando. E aqui a gente tem uma passagem secreta para poder organizar toda a bagunça da garotada. Aqui nós temos uma janela que a gente tem vista para a piscina, mas que a gente vai mostrar já já para vocês. E olha só essas mesinhas, que coisa mais linda! Mini e Mini Barcelona, até as crianças estão antenadas na decoração dessa casa. Essas mesinhas, além de servir para brincar, para desenhar, ela também serve para a gente comer guloseimas aqui. Logo na entrada, nós temos esses dois painéis com dois bonecos de Lego gigantes. E para dentro do ambiente, mais armários com blocos de Lego, mantendo a diversão. Bacana, porque a gente tem alguns nichos para alguns brinquedos ficarem expostos, valorizados com a iluminação, e algumas partes fechadas para a gente manter tudo organizado. Esse príncipezinho também é maluco por carros, então nós colocamos um painel gigante com carros, claro, Lego. E aqui nós temos uma cama-sofá com almofadas de Lego, que dá até pra gente se divertir, brincar muito. Quando a gente deita e olha para esse teto, também nos impressiona, é como se fosse o fundo do mar com os peixes Lego.
painel ficou lindo, com esses nichos na parede, virando o teto, e aqui na frente a gente continua com ele, com esse painel para TV. Também com os nichos, que deu todo colorido e toda alegria para o ambiente. E tem muitas peças especiais nessa brinquedoteca. Olha essas peças, feito à mão, que artista! E é claro que a gente tem que ter toda a parte funcional. Então nós temos vários armários baixos com muitos brinquedos que eles podem vir, se divertirem e depois manter tudo organizado. Infantil é sempre muito lúdico, eu adoro. E aqui nós trabalhamos com papel de parede, com essa arandela de nuvens, para que eles possam sonhar e ir além da sua imaginação. E para quando eles cansarem de tanto brincar, eles ainda têm esse sofá para relaxar ou até dormir aqui, que nós temos mais uma cama auxiliar aqui embaixo, que pode servir tanto como cama auxiliar ou até mesmo um gavetão para guardar ainda mais brinquedos.